Muito bem, chegou a hora de começarmos definitivamente a falar do Campeonato Brasileiro da Série D. Em alguns momentos, até da Série C. Porque na Série C temos dois clubes paraenses. O Paysandu, que caiu ano passado da Série B, que essas letras às vezes até confundem, né? Bom, eu digo assim, primeira divisão, que é a Série A, ele estava na segunda divisão do futebol brasileiro, que equivale a B, a Série C equivale à terceira divisão e a Série D equivale à quarta divisão. Pois bem, então hoje, o norte do país, eu sempre levanto essa lebre, porque são 7 estados da federação na região norte do país. Sabe, gente, e é uma vergonha, é um desprestígio, é um desrespeito ao torcedor, não é? Vamos pôr 7 estados em população, não é? Isso dá mais de 10 milhões de brasileiros, com certeza absoluta, não é verdade? De capitais importantes, como dizem os paraenses e o resto do Brasil, o Belém, o Pará é a porta do norte. Hoje o Amazonas, Manaus, uma cidade industrial. Então, gente, é triste essa situação. Não é? Pois bem, então o Paysandu era o único que estava na segunda divisão do brasileiro, ou Série B, e caiu para a terceira. Então hoje, o Pará e o norte do país não tem nenhum clube profissional na Série B, na segunda divisão. Imagine na A. Na A, no dia que alguém chegar, tem que fazer uma festa, tem que, né, soltar foguete, essas coisas todas. Pois bem, então, Remy Paysandu na Série C e na Série D tem o Bragantino e tem São Raimundo, que nos interessa, é o São Raimundo, lógico. E o São Raimundo faz a sua estreia, sem ser neste domingo, que já passou, neste domingo agora. São Raimundo faz a sua estreia no dia 5 de maio, um domingo, contra o Ipiranga de Macapá. Olha, é preciso que haja, primeiro, motivação, né, que haja uma preparação condizente, que é o que esperamos, para que o São Raimundo possa fazer uma quarta divisão com raça, com fibra, com energia, com vigor, com alegria, para que o torcedor do Pantera Negra, que é o clube do povo, como diz o meu companheiro Otto Santos, possa, na realidade, fazer uma competição que possa chegar, pelo menos, às semifinais. Portanto, é uma expectativa, mas vamos estar, claro, ao lado do São Raimundo, como nosso representante na Série D, para que ele possa fazer uma grande campanha neste ano de 2019. Sucesso, Pantera Velho de Guerra!